E gurizada, bom, hoje a gente vai reagir às skins do novo evento que vai vir da Hello Kitty. Que, né? Não sei muito bem. Vai vir umas skins pro. Pra Angela, pro Cloud, pra Chang e pra Florin. São os quatro que vão receber skin. É com o tema de Hello Kitty. Você não conhece Hello Kitty, não te julgo, tá bom? Não te julgo. E é isso, vamos reagir aqui, ver o que que tem, né, mano? Não sei, não tô entendendo muito bem o que que vai ter no evento. Ah, beleza, não entendo nada. Tá bom, Hello Kitty Skins, né, velho? O evento vai vir dia 5 de março, né? Que já temos uma informação importante, né? Super importante. Prepare seus rins para ser arrancados. Ai, misericórdia! Ó, aqui. Eu acho que é a skin da Ting, né? Eu acho, não tenho certeza. Eu acho que é a skin da Ting, né? Esse vai ser o selinho Sanyo. Sanyo, não sei. É, mais ou menos isso. E essa aqui é a skin da Ting, eu acho, né? Essa é a skin da Angela. Essa tá bonita, ó. Angela. Nossa! A Angela vai ser a principal, né? Porque vai estar com a Hello Kitty. Pra quem não tá entendendo, os bonequinhos dele, tipo, o bonequinho da Florin. A Florin tem um bonequinho, né? Que eu esqueci o nome que anda com ela. A Chang também tem um bonequinho que anda com ela. O Cloud também tem, que é o Dexter, né? E a Angela também tem, né? Então, tipo, meio que os bonequinhos vai ser os personagens do desenho. E automaticamente, junto com os personagens do desenho, que são os bonequinhos, o personagem em si, que é o herói do ML, vai ter uma skin também, né? Parecida ou, né, sei lá. Que enfim, a Angela vai ter uma skinzinha, né? Mudou e o bonequinho também, né? Aqui eu acho que é a Ching. É a Ching? Ah, a Florinha tá ali embaixo. Ai, que burro! Nhi! Olha, esse bonequinho eu conheço, mano. Nossa, eles estão muito diferentes, né, cara? Tipo, não dá nem pra saber que herói que é. Doideira. Agora, essa é a Ching agora. Mas aqui eu também já vi esse bonequinho, ó. Pra mim, o melhor é do Cloud, né, mano? Olha a do. Meu amigo, do Cloud tá muito linda, velho. A do Cloud. Bonito! Pra mim, as mais bonitas é do Cloud e a da Angela, né? A da Angela, obviamente, por causa da Hello Kitty, né? Mas a do Cloud, olha a do Cloud, mano. Cara, meteu o cabelão branco e preto, ficou top, velho. Então, mas tem uns efeitos massa, né, mano? O bichinho dele também é da hora, né? Dexter. Cara, engraçado, né? Trocar o macaco por um pinguim. Ficou legal, ficou legal. Bem louco! Ah, é. A skin da Florin vai ser free. Né, depois o décimo giro você vai ganhar lá grátis, né? What the fuck? Você girou 10 vezes lá 100k de Dima, você recebe ela grátis, né? Grátis. Né, grátis. Gastando antes, né? Ah, cara, eu particularmente curti. Eu achei que ia ser pior, tá? Eu achei que ia ser bem pior o evento. Né? Porque eu achei que ia vir só. Aparente, de primeira já acabou, é só isso, só. De primeiro eu achei que ia vir só as skins pros bichinhos, tá ligado? Então eu falei, mano, isso é uma bosta, né? Isso é uma bosta. Porque você vai trocar a skin dos bichinhos, pô. Não vai ter skin pro personagem. Aí agora sim eles meteram as skins no personagem pra combinar com o bichinho. Aí ficou da hora. Mas pra mim a do Cloud não tem nem comparações, né, cara? Mostrou pouco, né? Não mostrou o valor da roleta. Mas eu creio que 10 giros vai ser 1k de Dima. É isso aqui. 10 giros vai ser 1k de Dima. Como vai ser funcionado pra pegar, eu já não sei. Mas provavelmente vai ser caro. Mas chuto, quanto você acha que a gente vai gastar pra cada skin? Cara, eu acho que pra uma skin aqui básicazinha, que você quiser pegar uma skin. Eu não sei se vai ser sorte ou se você pode escolher qual que você quer, né? Tipo, juntando um fragmento, alguma pedra, alguma coisa. Mas independente. Sorte igual na KOF ou juntando pedra igual aqueles eventos de Epic, Star Wars. Eu acho que 5k, mano. 5kzinho cada skin. Chutando baixo, né? Eu acho, né? Agora, se pode ser menos, pode ser mais também. Eu não acho que seja caro uma collab com Hello Kitty. Não se compara ao nível Jujutsu, assim, ou Transformers. Né? Mas é isso, né, cara? Bom, o vídeo foi esse. Foi só pra mostrar o eventozinho mesmo. Espero que tenham gostado. Se gostou, likezão, né? E é isso. Falou! Pá, pá, pá. We'll be right back.